a rinite me atacou por muitos anos. Desde 1990, quando eu vim para São Paulo, eu comecei logo a ter essas crises, né? Só que ela era só espirrava, espirrava e tudo bem, passava. E foi ficando forte, dor de cabeça, tontura, febre. E por ultimamente já estava sangrando. Ficava tão forte que eu não conseguia quase andar e sangrava do nariz. Então isso me durou mais de 20 anos. E dormi até dois anos atrás, eu não dormia praticamente. A hora que atacava a crise era a noite rodando, deitava no sofá, na cama, andava de um lado para outro. E passava a noite, hein, claro, mas se o dia tonto de tanta falta de dormir. Quando foi em fevereiro, o nosso pastor, né, que assumiu o nosso distrito esse ano, o pastor Neri, ele começou a fazer um trabalho chamado Discipulado, umas aulas de alimentação, como cuidar da alimentação melhor. Então, dali para cá, eu decidi mudar totalmente: refrigerante, queijo, tiramos tudo. Quando a gente começou a ler o livro Conselho sobre o Regime Alimentar, que eu vi os efeitos do açúcar e a quantidade de açúcar que tem no refrigerante, sem contar os outros venenos, foi o primeiro que a gente tirou. Daí tiramos as carnes gordas, carne vermelha, que eu comia muita carne gordurosa, né? Aí a fritura, a gente passou a tirar a fritura, porque eu sei quanto a fritura faz mal, então a gente viu isso. E depois a gente leu um dos capítulos do livro que falava sobre o veneno que é o líquido junto com a refeição. E isso eu tirei, também mudando, passei a tomar água nos horários certos, antes da refeição, 2 horas depois. Fritura, essas coisas, toda comida fora de horário, passou a comer nos horários certos. Andar um pouco mais, e deixar o carro um pouco quieto e andar mais a pé, viajar pertinho, ir no supermercado, ir ali. Então a gente passou a andar e aí passamos a fazer alimentos naturais, para fazer o nosso alimento, como feito de castanhas, das próprias frutas, de banana, algumas receitas que a gente aprendeu. Mudamos a alimentação e assim, o resultado foi fantástico. Perdi 9 quilos, não tenho mais rinite, tenho mais disposição para trabalhar, durmo muito melhor, respiro melhor. Então assim, eu não, foi para mim, isso foi um milagre que aconteceu na nossa vida. Não, Quando você ingere açúcar, você acaba com seus soldadinhos de defesa, né? Você diminui a capacidade deles agirem. Então, imagina que uma pessoa usando desde a infância açúcar, açúcar, açúcar refinado, o sistema de defesa querendo reagir, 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 e uma hora ele fica meio atrapalhado, e na hora que tem que reagir a um poluente ou alguma coisa que afeta, né, a respiração dele, ele vai responder de uma maneira exagerada. Então, ele foi tomando mais água, foi hidratando mais o corpo, foi tirando um fator alérgico, que é o leite de vaca, né? O leite, a gente sabe que ele foi criado para o bezerro, o leite da vaca é para o bezerro. O leite materno é para a criança humana. A partir do momento que ele está tomando o leite da vaca, tem vários componentes nesse leite que acabam causando uma resposta alérgica do nosso corpo naturalmente, porque a gente não foi criado para tomar um leite que não seja humano. Então ele retirou o fator alergênico, mudou o estilo de vida, né? E mexendo na causa, ele foi curado.